vão é considerar. Agora eu vou fazer a correção. Página 15 da apostila, exercício 4, eu pedi para que vocês fizessem. Triângulo escaleno não tem eixo de simetria. Triângulo isósceles tem um eixo de simetria. Triângulo equilátero tem três eixos de simetria. Então, são três triângulos. O escaleno, para quem não lembra, é que ele tem todos os lados diferentes. Cada Que lado página? tem um. Meu Deus, Renato. Página 15, exercício 4. É que sua voz tá ruim. Da Página apostila ou do certo? da apostila. Página 15, exercício 4. Ele pergunta sobre o eixo de simetria. O triângulo escaleno não tem eixo de simetria. Triângulo isósceles é o que tem dois lados iguais. Ele tem um eixo de simetria. E o triângulo equilátero, ele tem três lados iguais. Ele tem três eixos de simetria. O quadrado, você sabe que ele tem quatro lados iguais. Se ele tem quatro lados iguais, ele tem quatro eixos de simetria. O retângulo, ele tem dois lados iguais pequenos e dois lados iguais maiores. Ele tem dois eixos de simetria. O paralelogramo, ele não tem eixo de simetria. O pentágono regular, pentágono vocês lembram, né? É um polígono com cinco lados. Ele tem cinco eixos de simetria. O hexágono, ele tem seis lados iguais. O É isso. hexágono, ele tem seis eixos de simetria. E o Professora, você pode círculo? falar de... Repete o paralelogramo. E o círculo? O círculo, É nenhum, Renato, é nenhum paralelogramo. ele forma um eixo. Não vai ficar igual? Qualquer lugar que você colocar. Então, o círculo é infinito lá eixos de simetria. Infinito Infinito. eixos de simetria. O paralelogramo, Renato, não tem eixo de simetria. Alguém não pegou E o algum? pentágono regular? Eu não peguei o Professora, pentágono você... regular e o hexágono. Sim. Você pode falar do início? Triângulo escaleno não tem eixo de simetria. Triângulo isósceles tem um eixo de simetria. Triângulo equilátero, três eixos de simetria. Quadrado, quatro lados de simetria. Retângulo, dois. Paralelogramo, não tem. Pentágono. Hexágono, seis. E o círculo, infinitos eixos de simetria. Mas o pentágono regular? Eu falei, cinco. O áudio cortou. O pentágono regular é O cinco hexágono eixos. regular? Cinco eixos. O E o pentágono hexágono re regular? E o hexágono seis. hexágono Ok, vai. não tem seis lados iguais? Cada lado você consegue fazer um eixo. Então são seis eixos. A6 é uma pesquisa. Por que que a ambulância é escrita de forma inversa? Ah? Quem fez?
de forma estourada. Quando você lê o caso de frente, o contrário, você consegue tirar um lance, e depois você consegue enxergar o lance. Ele poder, não? E assim, Murilo. Perfeito. Tchau. Você já falou. Pessoal de casa, eu não sei quem já fez, porque eu ainda não sei as atividades de vocês. Por que que a ambulância tem o nome escrito invertido? Pois a câmera inverteu a imagem. Facilita a identificação nas ruas. Perfeito, Igor. É o que o Igor colocou, é o que o Murilo falou. A ambulância... É, foi eu que falei. Foi o Renato que falou. O Renato que falou. Eu tô ouvindo bem, vocês que não estão ouvindo. É, o Igor colocou no... Não, não, espera. O Igor colocou aqui na... Para eu ler. É, ambulância. Onde você vai encontrar ambulância? Na rua, na avenida, na estrada. Vai ter alguém dirigindo. Quem que vai ver essa ambulância? Quem que precisa ver essa ambulância? O carro que está na frente. Porque quando ele vê escrito ambulância... ele precisa deixar a ambulância passar, porque ela tem pressa. Como que você vai enxergar? Se você está dirigindo, você não vai olhar para trás. Você vai olhar e ler como? Pelo retrovisor do carro. Só que a imagem no retrovisor não está invertida? Se está invertida, eu não consigo ler. Mas se eu escrevo invertido, quando eu olhar no retrovisor, essa imagem eu vou conseguir fazer a leitura dela, porque ela vai sair... na sua forma invertida. Então, corretamente, Murilo colocou, corretamente, Igor colocou, para que se possa ver o reflexo dessa, possa se ler o reflexo dessa palavra, tá? O exercício 7. Pessoal, tá me ouvindo? Sim. Tá me ouvindo? Tá travando um pouco. Isso é internet, porque o vídeo estava pausado, acho que por causa da conexão, tá? É, o exercício 7 era para vocês montarem a mandala e responder a letra A e a letra B. A letra A são 10 vídeos de simetria. 10. Se não conseguiu achar, são 10 vezes de simetria. 10. Reflexão. Mas você não passou a página 6? Tá.
fazer exercício 7 e 8 da página 6 e depois 7, 8 e 9 da página. Entendeu, Renato? Página 6. Página 6. Ela foi? Na verdade, é a página 7. 7, 8 e 9. É o que eu anotei aqui. Exercício 9. Você é próximo banheiro. Nós temos duas figuras. Uma zebra e um olho. A zebra tem exercício no círculo? Sim, tem sim. Vertical, bem no meio. No meio. Vertical, bem no meio. Isso. Vertical no meio. E a zebra? E a beira vertical no meio também. A beira, você tem aqui, você virar assim, esse lado está igual a esse, ó. E você tem assim, porque esse lado está igual a esse. Então, ela tem dois eixos. A zebra, apenas um eixo, ó. A B tem dois eixos. O olho, dois eixos, tá? Porque se você virar na horizontal e na vertical, você encontra o quê? Entendi. Agora, o exercício 10. O exercício 10, quatro figuras que têm simetria de reflexão. Ó, simetria de reflexão, você tem um eixo no meio. E essa figura aqui é igual a essa aqui. Se ela está apontada para a esquerda, essa daqui está apontada para a direita. Isso é reflexão, ó. O eixo no meio, essa figura, ó. São iguais, mesmo formato, mesmo tamanho, porém a direção delas é diferente. Reflexão. Quais as figuras que têm reflexão? E de elefante, F de paca e G de galinha. A B e galinha. Que isso? Vou perguntar de forma diferente. Prof, E de elefante, F de paca, G de galinha. Vou perguntar de forma diferente. E aí vocês vão adotando. Quem é reflexão, coloca na A. Quem for reflexão, coloca na A. A figura A é um tomate. A figura A é um tomate. Não. Então a figura A não entra em lugar nenhum. A figura B tem simetria? Não. Sim. Tem ou não tem? Tem verticalmente, se você passar uma linha no meio, os dois lados estão iguais? Sim. Porém, um está à esquerda e o outro está à direita. Então, o balde, que é a letra B, ele é a resposta também da letra A. Ele é reflexão. Não, prof, o balde não é, não é? Não? Olha aqui. O balde não é de reflexão. A B de bola não é. Olha aqui, você tá uma linha. É de cima. Aqui. Esse lado é igual a esse. Ele é flexão, sim. Ah, é que eu tava confundindo a linha dele lá que segurava. Pra vocês saberem, ó, Ronaldo, presta atenção. Cuidado que a prova é semana que vem. Isso vai despencar. As figuras que são iguais, você passa um eixo, para você saber se é reflexão, para saber se é reflexão, passa um eixo na vertical ou na horizontal. Se na vertical os dois lados forem iguais, que nem o balde, é igual a esse lado. Só que a ponta da alça, um está para a esquerda e o outro está para a direita. Então, no sentido... diferente, mas a fita não é igual? É. O tamanho não é igual? É. Então ele é a reflexão. O balde é a reflexão. A mesma coisa a borboleta.
Se você passar o eixo bem no meio da borboleta, uma asa está para a esquerda, outra asa está para a direita, mas são figuras iguais. Isso, então a borboleta também é simetria de reflexão. Prof, então eu coloquei o B, o E, o G e o H. B, o C, o E, o G e o H. Perfeito, é isso mesmo. Uau! A figura de reflexão, B de bola, C de caça, B de escola, G de gato e H de ato. O C de também é? O que que a S, fala pra mim, o que que a S não é a reflexão? Porque ela só tem um lado igual. Ah, na verdade é por causa da parte de baixo. É da parte de baixo, a parte cinza, que é meio viradinha, para poder encaixar, tem que rotacionar ela. Perfeito. É, quais as figuras que apresentam mais de um eixo? G. A G, mas tem mais um. A G e D. G e D. Na G e a letra D. Na G e E. G e E, tá? G e E. G e E. Aí. Aqui você tem quantas peças de simetria? Certeza? É a letra C, é 3? Se eu passar o eixo aqui, ok? Se eu passar o eixo aqui, se eu passar o eixo aqui, sim. Se eu passar o eixo 1, 2, 3. São quantos? Professora, eu não tô conseguindo entender nada, tá tudo cortado, seu áudio. É, às vezes eu não consigo entender também. H é um eixo de reflexão. Simetria, todos eles, quem tem translação, reflexão e rotação, tudo é simetria. Mas aí tá perguntando de reflexão. De reflexão, H é. As outras coisas não. Onde você tem aqui uma simetria de... Qual simetria é essa? De rotação. Vertical? De rotação. É de rotação, né? Você tá de casa pra ele chegar? Tô chamando ele. Não, né? Oi? Certo? Sim, pra então, cima. Lembra do plano cartesiano? Aqui é aqui, aqui é isso. Aqui, quanto grau? 90. E aqui? 90. 90 e 90. Então tá.
virar ele assim. Ele... Mais ou menos. Ah, você não tem um F assim? Sim, mas Luiz. É porque eu acho que tá cortando. Tá. Luiz, você não tem um F assim? Uhum. Aí ele rodou 90 graus, ele fica assim, barriga pra baixo, certo? Sim. Ele rodou mais 90 graus, ele fica de cabeça pra baixo. Uhum. Se ele rodar mais 90, ele fica de barriga pra cima, não é isso? Sim. Essa figura que você vai desenhar aí. Essas três você já tem. A quarta figura e a quinta figura é essa. Entendi. Professora, eu posso ir no banheiro? É... Que transformação geométrica é essa? Rotação. Como essa sequência é formada? Girando 90 graus. Como essa sequência é formada? Girando 90 graus. Deixa eu abrir a... aqui a apostila para vocês verem. Vocês que estão em casa, que vai ser mais difícil tratar com vocês em casa. Eu só não entendi a P de bola da 11. Oi? Eu não entendi a B da 11. Calma aí, eu estou tentando abrir aqui para vocês verem. Mas ele não abre. Eu preciso voltar aqui. Eu já desenhei faz tempo as duas próximas figuras. Tá, só um pouquinho, tá? Porque eu dependo da internet.
Só mais um pouquinho, pessoal. Desculpa a demora, mas eu dependo aqui dele abrir, tá? De bola, da onde? Que simetria que a gente usa para mudar o eixo de posição? Oi? Que simetria que a gente usou para mudar o eixo de posição? Rotação. Rotação. Ah, é esse então. Peraí, volta, eu escutei. É porque eu tinha errado.
o S. O S de THI, pensando no S de THI, ele foi trasladado 6 unidades. 6 unidades para a direita. 6 unidades para a direita. Qual que é a coordenada? É F, G, H, I, J. 13 e 13. A F. Tem conta, ó. A F conta 6 unidades da partida ponto A. Ponto A você não conta. 6 unidades. 3, viu? Então, conta do C. O C vai ser o H. Conta do C, 6 unidades. Ó, você tá no C. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Vai sair bem na porta. Não, vai ser para você andar 6. É 6, é 76. Então, coloca as unidades, as coordenadas do contexto, que você vai ter 9 e 10. O F é 13 e 3. Quanto que é 13 e 3. É, o G ficou. Peraí, pro. G ficou 15 e 3. G ficou 15 e 3. O G ficou 15 e 3. O H. É, o H ficou 16 e 2. 16 e 2. 16 e 1. 16 e 1. E o J? J 13 e 1. Também. Você contém das que agora eu quase morri. Que isso? Agora. K, L, M, N, O. Como ficou o K? K? 2 e 3. 2 e 3. O L? 4 e 3. 4 e 3. O M de massa? 5 e 2. O L? 5 e 1. O O? 2 e 1. 2 e 1. O que está no C, G, L, S, C? O C ficou? O 7. Oi? Só sofria, né? O C ficou 1 e 7. O C ficou 1 e 7. É o de cima. O que ficou? O C ficou 1 e 7. 3 e 7. 3 e 7. 4 e R. 4 e 6. 6. 4 e 6. 4 e 6. O S. 4 e 5. E o C. 1 e 5. 1 e 5. Quem consegue fazer isso, já sabe trabalhar com o plano cartesiano. Já sabe, super fácil. Tá? Por aqui. Pessoal, aqui em casa começa a chover. Se eu cair é porque tá chovendo. É, ó. Dois na diagonal. Murilo, ok? E ali, ok? Henrique? Sim. O 14. Quantos eixos ele tem? O 14? 7. Vamos dar pelo negócio que é amarelo de volta. Ou também pela cor. Pega uma na regra. Olha, tchau. Só um pouquinho, pessoal de casa. Quem não conseguiu fazer, vai olhando aí na figura
E vai corrigindo. Tá mal com um pouco de metro. Já não prova, não. Mas não pode ser uma Peraí, pro. Só um minuto. Olha a figura aqui. Volto na 8, rapidinho. Olha aí. A 15. Precisa se entender uma coisa. Entendi. Obrigada. O que vocês estão entendendo? Quando a gente trabalha com plano de segurança, você tem aqui. Isso aqui não é o plano de segurança, certo? Você tem que ter aqui o Y, aqui é o Y, não é o plano de segurança. Se eu colocar aqui, elas são perpendiculares, são retas perpendiculares, cada uma. É, no cruzamento delas, você encontra quatro ângulos de 90 graus. Outra coisa que ela se refere é o eixo. Se eu tenho uma figura aqui, essa figura em relação ao eixo vertical, ó, quem que é a vertical, não é isso? Se em relação ao eixo vertical, a figura que vai ser igual vai ser aqui. Mas se eu falar em relação ao eixo horizontal, onde que vai ser essa figura? Esse é o eixo vertical, certo? Vertical, horizontal. Em relação ao eixo vertical, para fazer uma figura igual, vamos fazer aqui. Em relação ao eixo vertical. O eixo horizontal é esse. Em relação ao eixo horizontal, onde vai ser essa figura? Aqui em cima. Porém, tá? Entendeu isso? Então, aí, na figura, no exercício 15, vocês têm uma... É, um, dois, três, quatro, tem um pentágono. Não é um pentágono regular, mas é um pentágono. Ele tem cinco lados. Que vai do A até o E. Vocês têm que fazer do A até o E no outro lado do eixo. Porém, o que vocês têm que observar? E aqui, ó, vamos ver que aqui é o 1 e aqui é o 2. E aqui, negativo, negativo. E aqui, está na linha, em relação ao X, ele está no ponto 2. Aqui, ele também, em relação ao X, vai ter que estar no ponto 2. E é por isso que a sua está elevada. Se a sua letra A lá em cima, qual que é a coordenada da letra A em relação ao X? Em relação ao X, quanto que ele está distando?
está distante do eixo. Vamos lá, gente. Você não visualizar isso, a gente, você não aprende nada. Esse é o eixo. Em relação ao eixo. Ele está distante. Então, aqui, o nosso caso, como é que é aqui? Não vou ver se está aqui, se está aqui, então, aqui, não vou ver em relação ao eixo, mas está aqui, dois. Eu vou Sim. Mais ou menos. É verdade, mais ou menos. Como que é 16? Olha só. O A, você passa o eixo aqui, ó, no meio, na vertical, o lado esquerdo é igual ao direito, porém sentido contrário, certo? Então, é uma linha de reflexão. E o D, para ficar igual, dois lados, o superior é igual ao inferior. Você passa o eixo,
simetria bem no meio da letra, porém na horizontal. Agora que vocês entenderam a letra, quais as letras que têm eixo de simetria na vertical? A, quem mais? A. Vamos saber. H, quem mais? A, H. Y, ok. I. I, ok. Quem mais? Peraí, é A, H, I, M? Deixa M. Passa uma linha. O. Já é. Prof. O. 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 Ó, deixa eu passar o N aqui, ó. Y. Foi, ó. Não, ele ficou pra cá. Professor, eu mandei a minha resposta no chat. Depois, ó, A, H, I, O, Y, que o Henrique falou, que mais? A letra O, a nossa. Ó, sim, você faz o O. Pois lá. Quem mais? Vamos, pessoal, pensar. U. Eu mandei a minha no chat, prof. U. Beleza. U. Quem mais? O X. O T. T. O B. Muito bem. X. W. W. Ok. E... Qual que parece com o Y? O Y e o B de vaca. Então, ó, H, A, I, A, N, O, T, U, B, W, X e Y. Todas essas você tem um eixo vertical. E o que a gente pode considerar que é igual no eixo horizontal? Letra K. A, U, M, I, W. A, não. A, não. E. E. O E. Na vertical. Não. C. C. Quem mais? Se eu pegar o H, que está na vertical, mas eu também jogar uma linha na horizontal, dá? H. O I, na vertical, dá. E na horizontal? Não. Não, tem um motivo. Não tem um motivo. E o ó? Não. Tem mais um? Tem Z. Mais? Não. O Z vai ficar. X. O X, se você passar, ele vai ficar na horizontal. Então, B, C, D, E, H, I, K, O e X. Certo? Corrigindo tudo? Sim! Fecha aí o CA. Vamos para a página. Página 15 da apostila? Mas a gente já corrigiu. Ah, verdade. Então agora a gente tem que fazer exercício ou algo assim. É, vamos fazer exercício novo. Para estudar. Eu aconselho vocês a fazer esses exercícios novamente. Agora já está corrigido. Mas você não pega a resposta que eu dei. Tenta fazer sozinho. Se você conseguir fazer sozinho, você vai fazer uma boa prova. O que tem que fazer, prof? A 16 eu falei, né? A 18. E para fazer, prof? Sim. A da página 22.
22 da apostila? Eu posso até... Prof! Meu Deus, calma! Página 22 da apostila. Ah, tá. Eu posso até passar de tarefa, mas eu acho melhor a gente seguir fazer as tarefas conforme eu vou passando o conteúdo. Os exercícios da página 18, 19 e 20, geralmente eu não faço com vocês. Por quê? Porque eles são extremamente complexos, uma leitura grande, e a gente passaria, só para corrigir a aula, a tarefa de casa, nós levamos uma hora. Eu não posso perder tempo, tá? Então, vocês podem fazer para treinar, para estudar para a prova, e me pergunta, manda no WhatsApp, professora, isso aqui está certo? Aí eu faço a correção, tá? Se vocês quiserem. Professora, eu fiz isso daqui, mas não sei se está certo. Me pergunta, pode me chamar no WhatsApp, para não responder na hora, eu respondo nem que seja de madrugada, mas eu respondo depois, tá? Então, a gente vai pular essa parte aí, porque nós fizemos até a página 17. A 18 é um desenho, a maioria deles é um desenho. A 19 também. E tem uns exercícios aí que você tem que pensar um pouquinho e responder. Então, são exercícios, você olha aí o exercício 2 e 3, nós fizemos lá no teatro. O exercício 5, nós fizemos um exercício igual lá no CA. Não tem por que eu ficar passando os mesmos exercícios toda hora. Vocês já sabem como funciona o plano cartesiano e eu preciso avançar com o conteúdo. A apostila, ela tem muito mais exercícios do que o que a gente pode ver em sala. Então, para não ficar sem fazer, vocês podem fazer e me chamar no WhatsApp. Professora, fiz, manda foto para mim. E aí eu digo para você se está correto ou se você tem que refazer, tá? Excelente para estudar. Vamos lá. Para fazer o quê? Página 22. Lembra que eu falei com vocês que a gente, esse ano, nesse bimestre ainda, trabalhar com números inteiros? Pois é, chegou a hora. O que nós trabalhamos até agora foi o que nós chamamos, ó. Quais são os números que vocês trabalham, que vocês conhecem? Que são os números? 1, 2, 3, 4 e infinito, não é? Vocês têm... Ó. 1, 2, 3, 4. Andou, tem um? 0. Esse daqui é o que nós chamamos de número. Ó. Natural. Esse N aqui, a partir de agora, a gente não vai falar, eu não falo assim, número de inteiros positivo. Eu chamo de número natural. Quem são os números naturais? 0, 1, 2, 3, infinito. Eles são positivos? Sim, mas eu não vou chamá-los de números positivos. Você já sabe que eles são. Eu vou chamá-los de números naturais. Enquanto eu posso não falar nada. Eu não falar nada. Mas colocar aqui, eu quero que você coloque aí números naturais. Esse e isso aqui. Números. Isso aqui nós chamamos de conjunto. Conjunto dos números naturais. Depende de cada bibliografia. Bibliografia é um livro que está falando desses números. Nos seus livros de matemática,
todos eles são representados assim. Alguns livros você vai ver assim. Tá? Mas é, depende do autor. Mas você sabe, ou assim, na verdade, isso aqui, ó, é uma projeção, tá? É o formato da letra. É uma letra que vem com dois bastões no meio. Só isso. Não quer dizer nada. Não é um hino, não é um bastão. É essa parte aqui do meio. Vamos dizer que ela é mais grossa, tá? A maioria dos livros vai trazer assim, tá? Vai trazer assim. Mas aí na apostila, tá assim. O mais importante é que significa que esse N aqui representa o conjunto dos números naturais. O conjunto dos números naturais é representado por quatro algarismos. Hã? O 3 faz parte do conjunto dos números naturais? Faz parte? O 0 faz parte do conjunto dos números naturais? Esse número faz parte dos números naturais? Sim. Tá? Tem sim? Não. Não. É infinito. Todos os números, a partir de todos os números, que sejam inteiros. Isso daqui. É um número natural? Não. Não. Por quê? Ele não representa o inteiro. Ele representa meio. Se ele representa meio, ele não é número natural. Ele é um número racional. É um número que ele está fracionado. Pode ser um terço, um meio, um oitavo. Ele está fracionado. Então, números decimais, frações e porcentagem. Por que porcentagem não? Porque porcentagem é isso aqui, ó. Porcentagem não é uma fração? Então, uma fração são números decimais. Isso daqui é outro conjunto. Isso daqui é o conjunto dos números fracionados. Professora, não é R? Não. R é o conjunto dos números reais. E vocês não vão ver nem no ensino fundamental. E talvez no nono ano. Então, o que a gente está trabalhando aqui? A gente está trabalhando com números que fazem parte do conjunto dos números naturais. Porém, os números inteiros são só esses que a gente viu? Zero. Qual o primeiro número natural? Zero. E o último? Infinito. Infinito. Então você começa no zero e vai infinitamente. Mas os números inteiros começam no zero? Não. Não. Porque antes do zero existe um número? Quem que é? Negativo. Por que, que vocês viram a simetria de uma reflexão? Se aqui eu tenho um, o reflexo dele não é o contrário, o negativo? Sim. O reflexo dele vai ser menos 1. Se você tem o 2, o reflexo do 2 vai ser 1. Em relação ao horizontal, pode? Pode. Se eu tenho 1 aqui, o reflexo dele na horizontal vai ser 1. Um. E o que vai ser 2, o reflexo na horizontal vai ser 2. Então, os números não começam no zero. Porém, eu posso representar o menos 1 fazendo parte dos números naturais? Não. Não posso. Porque o menos 1, ele faz parte do que nós chamamos do conjunto dos números inteiros.
Mas os números inteiros eu posso ter só números negativos? Não. Esse número está aqui dentro? Esse número está aqui dentro? Depois do 1, podem ser vários? Pode. Antes do menos 1, pode ser vários? Pode. Daqui é o conjunto dos números inteiros. Dentro dos números inteiros, nós temos tanto os números positivos, inteiros positivos, que são, que eu vou dizer, que é os números, são os números naturais. Então, lembra quando vocês estudaram conjunto? Lá no quarto ou quinto ano, vocês fazem uma bolinha assim, esse daqui é o meu conjunto dos números naturais. Dentro dele está o 0, está o 1, está o 2, está o 3, infinito. Só que o conjunto dos números naturais, ele está dentro do conjunto dos números inteiros, que tem o menos 1, o menos 2, o menos 3, certo? E tem mais um depois do número inteiro? Não sabe que é mais. Depois dos reais, depois dos complexos, que vocês vão ver só no último ano do ensino médio. Claro. No terceiro ano, são os números complexos. Mas não se importa em aprender isso aqui. Eu vejo muito aluno que não entende o que é número natural. Professor, eu não entendi. Por que você não entendeu? Não. A mão precisa ir lá. O negócio se representou no quadro. Eu não entendi o que é isso. É uma parte que eu não vou lembrando quando vocês viram com os números. Tá? O que você precisa saber é que isso aqui... Você precisa entender o conjunto dos números... O quê? Renato? O conjunto que é esse? O conjunto que é esse? Oi? Que conjunto que é esse? É números naturais? Isso. Quem são os números naturais? Não entendi. Olha a palavra. Quem são? Olha a palavra. Quem são? Números naturais? Quem são eles? Quais são os números? Olha no quadro, não é pra adivinhar. Olha o quadro. Renato, 0, 1, 2, 3, 4. Acabou? Não, é infinito. Quem são os números inteiros? Números inteiros, nós temos todos os números negativos. Como? Começa no número 3? Não, é infinito. Negativo, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4, infinito, positivo. Todos esses números, eles são, ó, fazem parte dos números inteiros. O que eu quis dizer é que os números naturais estão dentro dos números inteiros. Então, o número 2... Eu posso considerar o 2 natural? Posso? Eu posso dizer que o número 2 é inteiro? Posso? Eu posso dizer que o número menos 3 é inteiro? Não. Ah, eu posso dizer que ele é natural? Não. Eu adoro fazer perguntas. O número inteiro, ele pode ser natural? Pode. O número natural, ele pode ser um número inteiro? Sim. Agora, o número inteiro negativo pode ser natural? Não. Isso tem só
Cuidado com as pegadinhas. Então, isso são números inteiros. Entenderam o que nós vamos trabalhar agora? Lembra que eu falei para vocês que a gente só estava trabalhando no plano cartesiano? Plano cartesiano, tá? Tive isso. Horizontal, vertical. Primeiro quadrante, segundo quadrante, terceiro quadrante, quarto quadrante. E aí eu falei para vocês, a gente só vai trabalhar com o quanto no primeiro quadrante. Por quê? Porque todos os números do primeiro quadrante são 0, 1, 2, 3, 4 e 5. E para cima? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Quanto do segundo quadrante? São todos números negativos, são negativos. Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, para cima positivo. No terceiro quadrante, aqui negativo e aqui negativo. No quarto quadrante, aqui negativo e aqui positivo. Por isso que a gente trabalhou no sexto ano e no início desse bimestre apenas com o primeiro quadrante. Vocês viram aí que os exercícios eram dentro do primeiro quadrante. Por quê? Porque até então vocês conheciam apenas os números naturais. A partir de hoje, vocês foram apresentados aos números inteiros. E quando eu trabalho com números inteiros, o que é que eu preciso saber? Se ele é positivo, se ele é negativo. Mas, professora, como que eu trabalho com números inteiros? Olha só. Para começar, a gente teve décadas aí em que o mundo foi se aperfeiçoando, foi melhorando. Vocês estudaram ano passado que os números começaram as civilizações antigas. Lembra da Maia? A Maia, ele tem um ponto que representa 1, um quadradão que representa 5, e parece uma bola, uma concha, que representa 0. Com esses 3 caracteres, nós representamos todos os números da civilização Maia. Aí nós estudamos também os egípcios, em que a gente tinha aqui o rolo de corda. A gente tinha o dedo apontado, o bastão, o calcanhar, o calcanhar vale 10, o rolo vale 6, o dedo 10 mil e o bastão vale 1, cada bastão. É um girino. E o homem que vale 1 milhão. Nós estudamos isso ano passado, no sexto ano, para quê? Para vocês saberem os números, coisas que o homem descobriu que ele existia. Eu sou homem, eu existo. Quando começou isso, eu preciso dos números. Vamos dizer que o térreo é o zero.
cima vai ser? 1, 2, 3. Para baixo vai ser? Negativo. Então, você fala, faz o seu palo no segundo toque do solo. Que número que vai ser? -2. O seu passo é no sétimo andar. Que número é que? 0 positivo. Quando que nós identificamos positivo e negativo? O número não é o mesmo? Ou o 4 não é igual ao 4 negativo? É, não é? O desenho dele com 9 ganhos na 4? Como que eu sei se ele é um inteiro positivo ou negativo? Positivo é o quadro normal, negativo é o quadro com. Então, como que nós vamos identificar positivo e negativo com os sinais primeiro? Positivo e negativo. Agora, nesse momento, a gente vai usar muito sinal de mais. Mesmo sabendo, quando não tenho mais, eu sei que ela é positiva. Mas nesse início agora, para trabalhar com os números inteiros, eu vou pedir para que vocês sempre identifiquem esse número como positivo ou como negativo. Porque eu preciso saber se você entendeu que situação que esse número está. Ou você simplesmente esqueceu, ou você... Não sei. É importante que você diga se esse número é positivo ou é negativo. Como que eu vou saber o que você está representando? Através dos sinais, tá? Quem pode me dar um exemplo de que nós usamos hoje e muito o número positivo e negativo? Ah, elevadores. Elevadores. Olha. As horas, você não diz que está menos 2 horas. Grau, temperatura. Quando você trabalha com temperatura, por exemplo, a vacina que os Estados Unidos está aplicando, a vacina do corona. A vacina do corona, quantos graus ela tem que ser armazenada? A dos Estados Unidos, a Pfizer. Tem que ser negativo, porque tem que ser negativo. Para quem não prestou atenção nos jornais, a Pfizer, para você ter uma ideia, ela precisa ser guardada a 70 graus negativo. Se for positivo, que é maior, é o outro que vai ficar aumentando. Então, às vezes as pessoas falam assim, ah, mas por que não compra aquela vacina? Beleza. Mas a gente tem no Brasil caminhões que vão levar de uma cidade para outra que tem condições de carregar uma vacina a 70 graus negativo? Não. Você tem cidades no país que tem condições de armazenar essas vacinas a 70 graus negativos? Não. Pouquíssimas. Só nos grandes centros, São Paulo, Rio, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Minas. Eu não sei se no Mato Grosso do Sul, se Campo Grande, talvez tenha. Eu não sei. Talvez tenha condições de armazenar uma vacina a 70 graus negativos. Eu acho que 70 graus não. Então, 20, por aí, eu acho que não. Faz parte da nossa vida hoje, principalmente com o corona, faz. As vacinas. Ah, essa daqui tem que ser armazenada a 10 graus negativos. Beleza. Você já sabe o que é isso. Quando você trabalha com números inteiros, vamos lembrar de uma coisinha. Professor, também, número negativo, lembrei. Um freezer. Ele é de mesa, você vai ver um freezer, aparece uma telinha. O grau que está, grau negativo, né? Temperatura. Toda vez que você trabalha com temperatura, você trabalha com números positivos e negativos. Você está trabalhando com números inteiros, tá? Agora, pensa no seguinte. Vocês estudarem ciência e o vapor, ele, a água, quando está líquida, ela vira vapor por quantos graus? Quando ela evapora? Pessoal, vocês estão no sétimo ano. Faz isso com a professora do matemática. Não faz isso!
Por quanto traz a água para fora, pessoal de casa? Nossa, eu sou a professora de matemática, não sou eu que ensino. A água evapora, ela sai do seu estado líquido para vapor ou gasoso quando ela alcança 100 graus. Mas para ela chegar a 100 graus, se você está na temperatura ambiente, você está aqui em 30 graus, se hoje deve estar uns 33 graus, ela vai sair daqui dos 33 graus de temperatura ambiente. Quando ela chegar a 100 graus, ela não é mais água. Ela é vapor. 100 graus. A água tem que chegar no... Para chegar no estado gasoso, ela vai chegar a 100 graus. Só que a gente tem outra ação também, não tem outra ação? Que espaço que a água fica líquida? A água, zero a 100 graus, ela está líquida. 100 graus positivos. Com 100 graus, a partir de 100 graus, até 100, passou de 100, ela é vapor. E abaixo de 100? De zero. Negativo. Tá. O que ela é? O que é o sólido da água? O gelo. O gelo. Fala mal do meu gelo. Ele está numa forminha torta. A forminha entortou e ele ficou assim. Usamos ou não usamos no nosso dia a dia os números inteiros? Tá? Faz parte. Ah, mas quando eu vou usar? Isso faz parte do seu tempo todo. Você vai fazer qualquer coisa que envolve o número. Sim, mas só o fato da água sair do líquido para o gasoso e do líquido para o sólido, você está trabalhando com as duas unidades, tanto os dois tipos de número inteiro, o positivo e o negativo, quer dizer, os números naturais e os números inteiros. Uma negativa que é muito legal fazer, eu acho que eu me amo no canal aí. Você pega o gelo e bota para ferver. Não, você liga o fogão e bota para ferver. O gelo ele vai derretendo, vai entrando em água e depois você deixa o fogo e bota a água na água. Era gelo, derreteu, virou água. A água evaporou, virou vapor. É quando ela chega a 100 graus, ela evapora. Olha só, na página 23, vocês têm exemplo aí da temperatura. Tanto a temperatura de fusão, o que é a temperatura de fusão? É quando o sólido vira líquido. Ele chega a zero grau e ele deixa de ser gelo, deixa de ser sólido para virar líquido. Que é o estado que vocês já conhecem a água quando sai da torneira, quando bebe, quando cozinha, quando toma banho, estado líquido. E a ebulição? A ebulição é quando ela se torna, sai do estado líquido e vai para o estado gasoso. Isso acontece quando ela chega à temperatura de 100 graus. E aí nós temos, no restante da página, o que nós chamamos de números inteiros, que é a união desses números, de todos os números negativos infinitos e todos os números naturais infinitos juntos, nós temos, então, os números inteiros. Os números naturais, não se esqueçam, que nós representamos pela letra N. Se não tiver nada escrito, mas tem um N lá, qual o conjunto de N, números naturais, dos 0 em diante, positivo. Então, os elevadores que vêm de números, tem um número que é com a letra atrás, o dia 1, dia 2, dia 3, é número... Garagem 1, garagem 2, garagem 3, é tudo igual, menos 1, menos 2, menos 3. É que ele não vem com números negativos,
Por quê? Porque nem todo mundo entende. Vocês estão no sétimo ano e estão aprendendo agora a função do número negativo. Mas não é todo mundo que teve essa cultura, que teve esse entendimento. E no elevador você precisa colocar de uma forma que todos possam entender, né? Agora que a gente já sabe que são números naturais, tudo que está escrito aí na cortina eu não vou ler, tá? Tudo que está escrito eu falei com vocês, eu acho que ficou bem claro. Nós temos aí esse quadro para resolver, então vocês vão ver, nós temos aí que uma empresa teve 2.438 admissões. O que é admissão? Eu contratar um funcionário. Esse funcionário está entrando para a empresa. Então, assim, há 10 mais 1, passei a ter 11, mais 100, passei a ter 111, mais 1.000, passei a ter 1.111 e assim por diante. E tem ligamento. Então, a admissão, ele representa quem? Que número? Positivo. Então, você está aumentando, está crescendo a quantidade. Demissões são pessoas que estão mandando embora da minha empresa. Essas pessoas não representam mais a empresa, elas não trabalham mais lá. Essas pessoas estão saindo. Esse número de desligamento representa os números negativos. Você tem um saldo. O que é um saldo? Você tem uma quantidade de funcionários. Eu tinha 10 funcionários. Eu demiti 7. Qual que é o meu saldo? 3. É isso que o exercício está pedindo. Se eu tinha 2 mil funcionários, eu demiti 500. Qual é o meu saldo? 1.500. Então, o exercício está dizendo que as demissões você vai tratar como número positivo. E desligamento, você vai tratar como número negativo. Façam aí o exercício que está embaixo. Incluindo o que está no quadro, a letra A e a letra B. Então, vamos ver, pode. Pessoal de casa, entendeu? Um pouco. Eu não entendi muito bem. O que você não entendeu? Números naturais, Renata? O zero é um número natural? Sim. Sim. O um é um número natural? Sim. O dois é um número natural? Sim. Todos os números depois do zero positivos são naturais? Sim. Infinitamente. São naturais? Sim. Todos os números positivos são naturais, ok? Agora, abaixo do zero, eu tenho os números negativos. Quem que eu tenho? Eu tenho menos 1, menos 2, menos 3, menos 4 e assim por diante. Esses números são quem? Os números inteiro, abre a porta, representado pela letra Z. Os inteiros representam os números negativos, que é o menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, infinitamente. Mas o 0, o 1, o 2, o 3, o 4, também fazem parte dos números inteiros, tá? Então, todos os números positivos e negativos fazem parte dos números inteiros. Todos. Tudo que é inteiro. Positivo. Tudo que é inteiro. Negativo. Faz parte do conjunto dos números inteiros. Então, como que você vai saber, vai representar agora? Você vai representar positivo. Positivo. Vai ser um número inteiro acima de zero. Negativo é um número inteiro abaixo de zero. Ok? Entendeu agora?
Sim. Faz um exercício aí que está na página 23. Você tem 2.438 admissões. Positivo, são funcionários que recebeu. Desses 2.438, saíram 1.756. Quantos funcionários sobraram na empresa? 682. Esse é o saldo. Você vai fazer em fevereiro e março. A letra A e a letra B. Oi, Pro. Oi, Ronaldo. O que a senhora falou? Da A e a B? Vocês vão fazer o exercício da página 23. A e a B, né? A e B. Ok. Fevereiro. Qual que é o saldo de fevereiro? 509. Saldo de fevereiro, 509. E o saldo de março? 329. Porém, eu tinha 2.150, saiu 2.789. Esse número está positivo ou negativo? Negativo. Então, aqui é menos 329. Meu saldo ficou negativo. Professora, quando que o meu saldo fica negativo, gente? Se você tiver R$1.000 no banco, R$1.000. Você vai lá e compra uma bicicleta, que custou 1.100. Chegou no banco, o cartão, você tem limite. O cartão passou, R$1.100. Mas você está com crédito ou você está devendo para o banco? Está devendo para o banco. Você está devendo quanto para o banco? Sim. O saldo é R$100 negativo. Por quê? Estou devendo para o banco. Além dos R$1.000 que eu tinha, eu peguei emprestado do banco mais R$100. Então, eu devo para ele. Esse é o sentido do saldo, tá? Na letra A, qual é o saldo de postos de trabalho no mês de fevereiro? 509. Letra B de bola. Determine o saldo de postos de trabalho dessa cidade no mês de março. Menos 329. O que está querendo dizer? Vocês já viram aquela parte do jornal que fala assim, olha, lá na FUNFAT, hoje, tem 30 vagas. Vocês já viram? Aí depois ela fala assim, olha, esse mês, o estado do Mato Grosso do Sul está com 1.000 vagas positivas. Tem 1.000 vagas lá de qualquer serviço, de qualquer empresa, para as pessoas irem procurar. Mas e se ela falar assim, nosso saldo de vagas para trabalhador está negativo 329. Ela está querendo dizer que nas empresas de Campo Grande, nós temos mais pessoas desempregadas do que pessoas trabalhando. Nós temos menos vagas. Eu tinha 1.000 vagas. Essas vagas saem, sumiram e ainda está faltando mais 329. É isso que está querendo dizer o exercício, tá? Primeiro, para zerar, você tem que arrumar 329 para chegar no zero. Lembrem-se que entre o negativo e o positivo, eu tenho o zero, meu ponto de fusão. Para chegar, para ficar tudo igual, eu tenho que chegar no zero, para ficar igual. Para ter vaga, quer dizer, para o saldo ficar positivo, eu preciso, além dos 329, arrumar mais vagas, tá? Na página 24, nós temos outra situação aí,
tem que, ó, vai cair na prova, tá? Isso vai cair na prova. Você tem no planeta Terra. Nós dizemos que nós temos altitude e nós temos o quê? Altitude tem aí. Nós temos altitude. Quando você vai lá em Bonito e você coloca uma roupa de mergulhar e você caminha para baixo, você está sentindo de profundidade. Nível do mar. Nível de mar, eu vou dizer que é o meu ponto zero. Acima do meu ponto zero, que é o nível do mar, eu digo que é altitude. E toda vez que eu represento a altitude, eu represento pelo sinal mais positivo. Toda vez que eu represento profundidade, quer dizer, abaixo do nível do mar, eu represento negativo. Professora, mas isso é só no livro? Não. Quando fala para você, qual o maior pico do mundo? Monte Everest. 8.848. Mas, professora, onde que é o zero? Onde que é o zero? Nível do mar. Ele foi contado a partir do nível do mar. Todo nível do mar, o maior pico, 8.848. Todo nível do mar, maior profundidade, Fossas das Marianas, 10.911 metros de profundidade. Quer dizer, abaixo do nível do mar, você está flutuando ali. Você está vendo os peixinhos flutuando debaixo d'água, levanta, respira e volta. Nível do mar. Você está no zero. Para cima, positivo. Para baixo, negativo. Quando eu perguntar quanto de profundidade representa em logaritmo, você vai representar as Fossas das Marianas, 10.911? Imagina se alguma coisa caiu na ponta das barrigas. Já foi, ó. Sinal, ó. Negativo. Monte Everest, 8.848 metros. Ó. Positivo. Por que positivo? Porque ele está acima do nível do mar. Não sou eu que estou dizendo, não é o livro que está dizendo, isso faz parte da ciência. Tudo que vocês contam acima do nível do mar é altura. Tudo que é contado abaixo do nível do mar é profundidade. Altura, positivo, profundidade, negativo. Então, quando vocês vão representar esses números, não se esqueçam de que se você não colocar o sinal, está errado. Porque eu não vou dizer se você... Eu não vou saber se você está dizendo se é profundidade, se é altura. Entendido isso? Sim. Já falta 10 minutos para acabar a aula. Faz um exercício 1 aí para mim. Letra A, B e C. Só o exercício 1. Por favor, o que você fala, né? Ei, prof. Cada um está falando, não está falando da altura e da profundidade, está falando do elevador. Você vai no choque. O que é? Ali, terra. Pavimento 1, segundo andar. Pavimento 2, terceiro andar. Pavimento negativo. Pavimento 1. É a garagem. Pavimento menos 2. Então, pavimento aí nesse caso são os andares, tá? Pessoal, faz aí o exercício A. O exercício 1, letra A, B e C da página 24. Esse elevador aí, os números dele já são representados. Thank you.
quantos números, quantos pavimentos tem? 10. 12. 12 pavimentos, que é 10 para cima e 2 para baixo. De acordo com a imagem, quantos tem abaixo do solo? 2. 2 também é 0 e menos 1. 0 é o quê? Ó. 0. Pensa lá, você está com a carinha em cima e embaixo, em cima e embaixo. Você está no 0. Para baixo, menos 1. Ó. Cadê? Lembra-se do plano cartesiano. Aqui é o 0. Para baixo, menos 1. Para cima. Tá? 0 é ali, é um encontro. É o centro de outro eixo. Para cima positivo, para baixo negativo. Então, a letra B é um apenas. Um andar. Um pavimento. Um andar. Se fossem 3 andares no subsolo, como que eu ia representar esses números? Menos 2, menos 1. Menos 1, menos 2, menos 3. Um já está representado, mas pode colocar aí. Se eu tenho 3 andares no subsolo, vai ser representado pelo menos 1, pelo menos 2 e pelo menos 3. Mas o que é subsolo? Alguém se conta algum? Não. Subsolo é abaixo do terra, ó. É de terra. Terra abaixo? É terra. Abaixo do quê? Ó, ferro, ferro. Você vai no shopping, você entra na porta, você tá no ferro. Zero, tá? Zero. Você subiu a escada rolante, você tá no primeiro andar. Subiu mais uma escada rolante, você está no segundo andar. Não, subindo. Subsolo, o nome da sala. Sub, tá embaixo. Você vai para a garagem do shopping. Um andar para baixo é o subsolo, é o menos 1. 2 andares para baixo é o subsolo, menos 2. Entendi. Embaixo da terra. Isso. Então, 0 é o certo. Para cima, positivo, para baixo, negativo. Alguém que está com alguma dúvida? Não vou passar. Essa hoje, eu passo na quarta-feira para vocês estudarem. Mas você viu um jogo grande? Tchau, professor. Porque tchau. Se tiverem uma dúvida, pode sair, tá? Tchau. Já? Tchau. É isso. Tchau, professor. Tchau, Cris. Tchau. Quando tiver uns dois, a gente vai pra lá.